Que uns quebrados da manhã, tamo junto, galera. Meu destino, channel. O canal que tem viagem pra Portugal. Aí, minha baguncinha já tá pronta aqui já. Parei aqui pra pegar um galão de óleo. Uma viagem bem longa. É bom sempre levar um óleozinho a mais, né? Fiz a revisão na van e tudo. Troquei os freios, troquei o que dava pra trocar, né? Vamos lá. Novidade do dia. Tem que pegar a peça pra isso daí também. R$5,50, né? Eu tenho que estar lá. Tem que estar lá R$7,40, R$5,50, tá bom ainda, tá no horário bom ainda. O povo aqui tem mania de construir supermercado um colado no outro. Tem esse supermercado Audi ali que é do lado de onde eu moro ali. Eles estão tirando de lá pra colocar aqui, né? Do lado do outro aqui. Morrisons, que tem outro ali, o Iceland. Lá eles estão sozinhos lá, né? Sozinho não, assim, tem um Tesco lá próximo lá, mas assim, não é colado igual estão colocando aqui, porque aqui tá um na porta do outro. E aqui a gente vê muito isso aí, né? Os caras, eles concentram o supermercado tudo ali encoladinho no outro, né? Coloca um Tesco, um Audi, um Lidl, um não sei o que, não sei o que, fica tudo ali. Olha o meu passado aí, ó. Olha aí que legal. Nossa, chega da piniqueira em olhar um trem desse, hein? Ó, bonito demais, né? Levando o ferro atrás. Parabéns. Você fez a coisa certa. Bora, já são 6:06. 6:06 da manhã. A gente passa a ponte aqui, direção Dover. Acho que tô meio atrasado, hein? Meio não. 6:47, deveria estar lá dentro, ó. Porque se eles fecham o check-in, aí eu tenho que pegar aquela que chega depois, né? Demora. Eu vi uma foto antiga, essa rampa aqui era tudo água. Eles querem largar esse negócio aí. O porto era só esse lado daqui à direita aqui, né? Era só uma negocinho pequenininho, né? O caminhão do lixo meteu louco aí. Aparentemente tem ninguém, né? Tem ninguém. Hoje eu vou dar o italiano pra ele. Tá novinho, acabamos de renovar.
inglês, não tem ninguém, vambora. Aqui o famoso ditado, né? Pra sair ninguém quer saber nada. Vai, filho. Vai embora. Que eu tenho que dar o inglês, que eu, a registração eu fiz com ele. So be lane 148 for me, and then when we're loading, my colleague can collect the bottom bit of the ticket. Okay. Wait. Geralmente eles fecham o check-in uma hora antes, né? Ou seja, são 6h50. Aí se joga pro navio depois. Mas está desembarcando agora aí. Então tá de boa. Chegando em tempo. Daqui agora pra lá a gente tem. Aqui. Só para ter uma ideia, mas não é a rota que eu vou fazer. Esse é o hotel que eu vou. Quilômetros. Se a gente vai. A gente tá aqui, a gente vai entrar pra França, né? Que estamos falando pra passar por Paris, mas não vou passar por Paris, vou passar por Rouen. A gente vai cruzar a França todinha. Vai cruzar a Espanha toda. E Portugal, né?
Que não é, não é que nem é do lado de cá, do lado de lá, né? É isso aí. 2060 km. 2070. Me dê, papai. Vamos entrar. Ah, loura. Bye, mate. Thank you. Cheers. Pam, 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 pam. Aquele navegador meu de caminhão, que o outro tá me roubar lá na Itália. Se colocar ele embaixo aqui, ele é grande, mas vou ver se eu prego ele aqui em cima aqui. Welcome aboard Côte d'Opale. Subir pra água. Ó, escada verde. Green deck. Vamos lá pro bar comer um trem ruim lá. Né? Comida do DFDS é uma bosta. Bom do navio isso aí, ó, comprar perfume. Sai baratinho aqui dentro. Azaro. Já saiu já. Agora é só. Acho que uma hora a gente já tá lá já. E bucho cheio, né? Tá bem vazio hoje. Quase ninguém. Olha, é bala, hein? Mais uma saída deste maravilhoso barco com a comida que não tem gosto de nada. Que coisa boa que tem aqui. É os perfumes, que é barato. Esse aqui tem um cheiroso. Top. E daqui agora, botei o navegador bem ali em cima ali, né? Vai ficar na frente, deixa eu ver aqui nas imagens. Não incomoda, não. Pelo menos não me incomoda ali.
E agora são 10h21, né? Horário francês. É, 10h21. 10h uns quebrados. 9h20, horário da Inglaterra. E agora é que começa realmente o batidão, né? Vamos ver se os policiais vão parar a gente ali. Adicionar 37 milhas a mais, hein? Daqui tem que pegar a direção. Acho que é o mesmo giro ali que eu vou pra... Como é que fala lá? Pra Bolonha, né? Quando ele vai descarregar o peixe lá. Acho que vai ser assim mesmo. Pouco carro, poucas pessoas viajando. Lá de cá tem um solzinho. Bem chinchelento, mas tem. Graus, 3 graus a mais aqui de lá. 3, 4 graus, né? Então ela tava 11, 12. Filme, libera nós. Deixar todo mundo ir embora, que se a polícia tiver que parar, para eles. Essa empresa aqui, essa Rogers. Está saindo agora com essa máquina em cima aí, ó. Esse cara teve um caminhão dele todo arrebentado, cara.
Quebraram o caminhão do cara todinho na pedrada aqui, na, aqui em Calé, né? O ano passado. O ano passado, uns 2 anos atrás, mais ou menos. Controle da polícia. Que agora eu não lembro se eles modificaram aqui, já sai pra rodovia. Ah não, tá aqui, está ali. Hello. What do you want? What are you for? English? English. Circumstance control. What sort of goods is there behind? It's just a few tools. Few tools for your job? Yeah, for my lorries. Okay, where are you going to, sir? I'm going to Spain. For why? I got one truck in there. You? Truck. Ah, for truck. Lorry, yeah, yeah. Okay, thank you, sir. Have a good day, bye. Bye. Achei que ele ia abrir. Falei Espanha, mas não. Não era Espanha, não era Portugal. Dá na mesma. Pra Espanha, que Espanha, rapaz! Achei que eles iam querer abrir lá atrás, lá, mano. Bonjour! Bonjour! Olha o francês? Não, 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 inglês. E essa coisa que eu tava falando, essa Rojas aí, que eles. Não sei se dá pra ver direito aí, mas aqui as lateral aqui tá virou uma prisão, né? Cheio de grade aí e tudo, hein? E essa da Rojas aí, pegaram ele aqui na 16 aqui, né? Quebraram o caminhão do cara todinho, uma pedrada, né? Pularam no meio da pista aí e começaram a jogar pedra no caminhão, né? Machucou o motorista e tudo. Teve um prejuízo da porra.
os caras não vai, né, velho? Só que atrás do Prima Fria aqui. É, quando eu vou pra Itália, eu pego ali à esquerda. Só tocar o barco agora. O tio já sabe, né? Like pra fortalecer a amizade. É nóis, beijo na bunda, acabada. Até a próxima. E fumo.